E aí, galerinha do mal, beleza? Tudo tranquilo e na paz? Eu espero que sim. Bom, gente, tô trazendo um drops rapidinho, falando de dois trailers super legais que saiu nessa semana aí. Um nem tanto e outro bem agradável para grandes fãs saudosistas e nostálgicos. Vamos começar com Dragon Ball Super Heroes, um novo filme aí que vai sair aí, né, com gráfico 3D, lembrando aquela animação do Berserk. A trama vai desenrolar em cima da Gangue do Mal, a Red Ribbon, né? Vai ter umas partes aí trazendo um Broly, e pelo que foi apresentado no teaser, foi bem fraco. Já Shenmue vai desenrolar desde o começo da trama dos jogos, né? E vai até, pelo que apresentou aqui no trailer, como vocês estão vendo, até a terceira parte. Quem sabe continue pela animação, né? Bom, se vocês curtiram as informações, aliás, a animação do Shenmue está extraordinária. Aliás, eu vou deixar aqui rolando, né? E vocês tiram a conclusão de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilha e não se esqueça de inscrever para dar aquela força no trabalho. Valeu, forte abraço e até mais!